apesar de saber que é uma disciplina importante, afinal de contas, essa água que está aqui em cima da mesa, ela tem um percurso, ela tem uma história. Após esse período em que nós participamos desse projeto, identificamos que existia um direito, que esse direito ele era extremamente transversal e ele se conectava com o direito social que entrou no texto constitucional por força de emenda. E esse direito nada mais é do que o direito à alimentação. E a nossa questão é o seguinte, de qual alimentação nós estamos falando? Porque alimento não é uma mercadoria, alimento é muito mais do que isso. E é sobre esse percurso que eu vou falar, na verdade é uma pauta de pesquisa, mas o que eu estou trazendo aqui hoje é aquilo que foi consolidado ao longo dessa residência MDAD. Então, a nossa proposta é investigar a normatividade dos costumes alimentares e identificar nesses costumes, né, a preponderância e a importância da cultura e da solidariedade. Em primeiro lugar, o nosso ponto de partida foi o reconhecimento de que a atividade se alimentar é uma atividade humanizadora. Desde os primórdios, os homens começaram a lidar com o uso do fogo, eles desenvolveram uma sociabilidade ligada ao ato de alimentação. Muitas disciplinas, elas respondem por essa transversalidade que é própria desse grande ramo e, ao mesmo tempo, expressam o desafio de ensinar uma disciplina que tem tantas camadas análise, como é a disciplina do direito ao alimentar. Dentro da perspectiva do ato de alimentar, né, o ato que envolve o consumo de alimentos, nós investigamos primeiramente a dieta humana a partir de estudos paleontológicos. E nesse momento ficou muito claro que a partir do manejo do fogo, principalmente das obras, né, do antropólogo Richard Brunham, que houve uma alteração não só do ponto de vista anatômico, fisiológico, metabólico, mas sobretudo sob o ponto de vista da sociabilidade e das relações em torno à mesa. Muito bem, essas relações que implicam em etiquetas, usos, hábitos e costumes, elas também permitem que grupos sejam identificados pela sua dieta alimentar. E isso faz com que outros saberes, tais como a psicobiologia alimentar e a nutrição comportamental, demonstrem a profunda conexão que as nossas preferências têm hoje e tiveram no passado e que nos identificam como pessoas, né, de um determinado lugar, ligados a um determinado fazer, implicados a uma determinada sociedade e tudo mais. No caso da nutrição comportamental, nos tempos de hoje, nós temos uma demanda muito grande em sabermos o que de fato ingerimos. E se nós estamos ingerindo aquilo que nós gostaríamos de ingerir. Então, portanto, cada parte, né, desse histórico aqui, dessas camadas de análise, nos impulsiona para outras conexões do direito relacionadas ao acesso, ao conhecimento sobre aquilo que estamos comendo, às regras de consumo, ao modo como esse alimento é produzido. Um grande ponto, aliás, eu saliento em três grandes pontos perspectivas que iluminaram esse trabalho, que respeita a história da alimentação, a arte e a alimentação como linguagem. Porque nós descobrimos no curso, inclusive em função de uma palestra que aconteceu aqui, patrocinada pelo IEAD, que existia um setor dentro da história, do Departamento de História, Civilidade e Cultura da Universidade de Bolonha, que trabalha especificamente com a história da alimentação. E dentro dessa história da alimentação, foi possível que nós identificássemos uma série de costumes que, por sua vez, estavam registrados tanto na arte quanto no fazer culinário. Porque esse é o grande desafio de uma pesquisa que quer investigar a normatividade. E quando eu falo normatividade,
as regras que regem esse costume, considerando o fato de que seja uma fonte do direito não documentada. Onde estaria essa documentação? Então, essa documentação, ela fica muito evidente na arte visiva, ela fica evidente na questão identitária que cerca os ritos em torno à mesa, que é a alimentação como linguagem. Tanto é que hoje, recentemente, no campo das relações internacionais, nós estamos percebendo um avanço naquilo que é chamado de gastrodiplomacia. E na gastrodiplomacia, a linguagem utilizada para fazer com que os povos se aproximem e antes de grandes discussões que envolvam até questões polêmicas tensas na esfera internacional, elas trocam saberes culinários. Elas trocam as suas identidades mediadas pelo alimento, né, e pelos rituais em torno à mesa. Muito bem. Partindo então desse foco, ou seja, a busca da normatividade, né, via os públicos alimentares, nós então fomos escolhendo as nossas perspectivas. O professor Lankman, na verdade, com o livro dele, Catching Fire, né, foi um grande impulsionador desse foco centrado no processo humanizatório que o costume alimentar é capaz de produzir. Por outro lado, nós temos toda uma construção que envolve o acesso e a manutenção do alimento. E isso é o que integra o conceito do direito à alimentação. E o direito à alimentação, né, que é muito explorado por esse autor do OE, toda pessoa sem discriminação a todo tempo deve ter assegurado seus direitos a prover seu próprio alimento, usando seus recursos próprios, como a terra, a água, a semente, o serviço de trabalho, a capacitação, a tecnologia, o crédito, entre outros. Toda pessoa sem discriminação a todo tempo deve ter assegurado seus direitos de prover seu próprio alimento, usando seus recursos próprios, conforme seus costumes e sua cultura. Isso é a síntese de algumas questões que aparecem com muita força no direito agroalimentar, que também respondem pelo desafio de ensinar essa disciplina, porque ele tem uma transversalidade profunda com a saúde, com a educação, com a cultura, e ao lado disso nós temos algumas questões que a gente vai explorar um pouco daqui a pouco, que dizem respeito a normas sanitaristas e normas culturais que cercam o consumo de alimentos. Esse gráfico aqui ilustra um pouco o cenário, né, que nós temos, que coloca em xeque e nos deixa numa situação de perplexidade diante da constatação de que o direito agroalimentar ele é praticamente esquecido em todos os currículos das faculdades de direito. Isso ainda não está publicado, mas eu fiz essa pesquisa. Identifiquei que existem pouquíssimas faculdades, né, instituições que trabalham com o direito agroalimentar. Nós temos, vamos dizer assim, conteúdos que trabalham partes da legislação, o que é também um problema, que eu vou chegar nele daqui a pouco. E aqui a gente vê o crescimento, né, foi esse dado foi retirado disso, da Embrapa, né, bem recente. E aqui nós vemos a área plantada e o aumento do nível de produção, porque a questão alimentar é uma questão estratégica, é uma questão de pacificação social, é uma questão que envolve tecnologia, e nós sabemos que muitas convulsões sociais são provocadas ou motivadas pela escassez de alimentos. Né? Basta ver o que aconteceu, né, antes da Revolução Francesa, ou mesmo na Primavera Árabe, também nós podemos fazer correlações. E aqui em 2018 a gente, vamos dizer assim, teve um salto imenso em relação, né, ao início da década de 70. E em 68 a questão alimentar era uma questão, a escassez de alimentos no Brasil e essa dimensão na balança comercial era um problema. E nós tivemos um avanço. Mas esse avanço também não trouxe uma correspondente reflexão sobre esse tema no Brasil, principalmente na área de ciências humanas. E aqui nós temos um outro dado que vem do Atlas do Agronegócio, mostrando o tamanho da questão da produção de alimentos no Brasil, ou seja, onde as grandes companhias
em relação àquilo que nós comemos, em relação ao direito de fazermos essa escolha e em relação à necessidade de realmente satisfazermos e de realizarmos o direito à alimentação nos moldes preconizados pela FAO, ou seja, o acesso a um alimento que seja saudável, econômico, bom e que ainda leve em conta os fatores de ordem cultural. Eu estou salientando isso pensando na nossa situação aqui no estado de Minas Gerais, pois já tivemos casos de legislação que é em gabinete que jogou na ilegalidade 30 mil famílias produtoras de queijo. Então, isso não é um fato isolado e falar de queijo é também falar da nossa identidade. Então, todas essas questões, que são questões que envolvem o nosso direito à alimentação, elas necessitam de várias camadas e de uma transdisciplinaridade, caso contrário, elas não serão devidamente dimensionadas. Aqui eu já aponto duas perspectivas de análise para a identificação desses costumes, para a identificação dessas identidades construídas a partir do ato de alimentação. Esses dois excertos estiveram presentes no meu projeto do IEAT e continuaram iluminando essa caminhada, essa trajetória, essa pauta de pesquisa. O primeiro diz respeito a um estudo que foi publicado no Journal of Obesity, que analisou a dimensão dos pratos nas representações da Santa Ceia durante um espaço de 1000 anos, ou seja, a arte visiva focada nessa cena icônica que é da Santa Ceia, ela foi analisada levando em conta aquela dimensão daquele prato refletia a abundância ou a escassez ou a diversidade dos alimentos. Esse tipo de documentação, quem nos traz é a arte. Então, foi possível fazer um estudo que realizou essa correlação e que mostra que a dimensão social que envolve o ato de alimentar é uma dimensão que merece ser estudada, porque ela aparece em várias culturas, porque ela disciplina muitas as formas de convivialidade e ela oferece chaves hermenêuticas para uma sociedade um pouco mais solidária. Existe um outro elemento que eu fiz questão de ressaltar e eu trouxe uma narrativa da filosofia através uma obra emblemática, que é o Banquete, que é uma obra que traz um outro lado da comensalidade, ou seja, quando você alimenta o seu espírito também e usa uma situação de um rito de comensalidade para, ou seja, para propiciar uma reflexão sobre temas que são temas profundamente humanos. E essa parte, esse excerto que foi extraído, ele tem para mim um especial valor, porque é uma das poucas vezes que aparece uma fala feminina. Então, a gente tem aqui a Diotima, que ela então vai fazer uma analogia através da alimentação, da escassez, ou da fartura, para tratar do amor, do belo e de outras questões que são questões sempre essenciais e sempre concluam, estão muito presentes na nossa vida enquanto seres aqui desse planeta. Então, portanto, eu escolhi narrativas que pudessem ser identificadas em alguns textos. Esses textos, depois eu fiz uma escolha por textos de origem legislativa, vou explicar por quê, e continuei observando as artes visíveis no que diz respeito à comensalidade. Bom, como que é um resumo que eu já coloquei aí atrás, existe um paradoxo, que é algo presente nas nossas vidas, essa água que está aqui sobre a mesa, ela tem um percurso, ela tem um histórico, café que nós tomamos hoje de manhã também, isso não é ensinado, existe uma tendência a se repartir esse conhecimento. E, ao mesmo tempo, essa pluralidade de olhares é que torna esse direito mais invisível. E por que isso acontece, sob o ponto de vista estritamente jurídico?
qualidade vegetal, saúde animal e segurança alimentar, basicamente. Sendo que a segurança alimentar já aparece de uma forma mais clara a ação humana. Essas legislações, elas são globais. E nós aprendemos, né, nós desenvolvemos o nosso raciocínio sobre o ponto de vista do sistema. E quando nós falamos do direito à alimentação, ele tem um status constitucional desde 2010, num processo de advocacy legislativo que foi muito intenso, que teve a presença, né, do Conselho Nacional, do CONSEA, e que produziu um movimento de valorização não só do alimento, mas de outras formas de geração, de produção desse alimento, uma valorização da agricultura familiar, uma revalorização. Muito bem, voltando a essa questão da regulação da natureza, o fato de nós termos esses blocos de legislação dificulta o trabalho de se pensar numa codificação ou numa sistematização desse direito. E faz com que cada setor, ou seja, agronomia, veterinária e a parte, né, dos engenheiros de alimentos, todos aqueles que são nutricionistas, fiquem separados. O pessoal das humanas não está nem chegando perto. A gente só chega, no caso do direito, porque tem a legislação. E a legislação, ela não começa entre si. Isso faz com que haja uma série de tensões entre dentro e faz com que os aspectos culturais, os aspectos do costume, fiquem mitigados. Um dos pontos, uma das consequências mais nefastas dessa situação é essa tensão entre os aspectos higiênicos, sanitários e culturais, cujo caso do queijo mineiro é um dos casos, mas acontece com vários. A FAO, ela é uma grande inspiradora de legislação. Se vocês entrarem no site, vocês vão ver que ela solta guidelines, né? Vamos dizer assim, para todos os países que queiram fazer parte desse sistema. E existe uma dificuldade em se propugnar uma universalização de determinadas legislações, mas essas legislações, elas encontram um ambiente que é diverso em cada país. Principalmente quando nós pensamos nos modos tradicionais de transformação de produtos em alimentos. E isso é tão profundo que muitas vezes as pessoas desconsideram e vivem à margem do sistema. Então, esse é um ponto, importante e que aparece, inclusive, em uma forma conflitante, ou seja, esse conflito ele se revela dentro dos julgados, na jurisprudência. Uma outra consequência dessa situação é esse desconhecimento, né, entre o caminho do campo à mesa. Eu acredito que você já deve ter conhecido pessoas que nunca viram uma fruta no pé, que nunca assistiram, né, uma ordenha de leite, que não tem a menor noção de como acontecem as coisas quando você planta, quando você está no ambiente, fora do ambiente urbano. E é disso que eu estou falando. Então, esse caminho, né, essa história desse alimento, que inclusive daria uma valia diferenciada para ele, ela não é explorada nos conteúdos, sejam os conteúdos de outras disciplinas, né, na área das humanas, principalmente, que foi o que eu mais identifiquei, e conversando com outros colegas da área, né, das áreas biológicas e das áreas agrônomas, eles, né, ressalvam uma parte dessa história, mas ela é uma história muito ligada a aspectos biológicos, não a a essas relações, né, que se processam nesse percurso. E, em função disso, nós temos hoje uma demanda grande, que é uma briga ainda não, vamos dizer assim, definida, que diz respeito ao conhecimento sobre aquilo que nós estamos ingerindo. Porque a rotulagem, por vezes, ela não identifica a qualidade e a situação completa daquele alimento. Isso toca, por exemplo, os alimentos, né,
Nós não sabemos até que ponto nós vamos ter esse acesso a essa informação. Então, todos esses dois pontos aqui são os pontos problemáticos e que refletem como essa regulação da natureza em relação aos blocos ela é uma legislação é complexa. Bom, como, na verdade, existe, né, existe uma escolha aqui dentro né, dessas várias camadas, nós começamos, então, a focar nas dinâmicas entre legislações, costumes alimentares e legislações, ou seja, existe um círculo aqui de retroalimentação, tá? Nem sempre o costume, aspas, é bom, né, mas existe essa apropriação, por vezes, dessa legislação em vários níveis. No caso da sociologia alimentar, o que mais me chamou a atenção foram as regras de etiqueta social que vão mudar e que vão ditar, inclusive, a hierarquia das pessoas que se reflete à mesa, eu estou dizendo de hierarquia, até mesmo social, e uma documentação sobre aquilo que fazia parte da dieta das pessoas e quais eram os alimentos que ainda diziam respeito e falam sobre um determinado povo. Eu, quando eu vou falar de carne, né, uma pessoa da Argentina, isso não terá, obviamente, a mesma valia de falar para falar de carne como um indiano. Então, existe aí um istmo, né, que é um istmo relativo ao significado e à importância, o contexto, enfim, o sentido que um determinado alimento significa e tem para o povo. E aí, eu comecei a fazer essa pesquisa, já tinha um tempo, acabei de né, não, a concluir, não a publiquei, né, porque isso vem em outro momento, focado nas ordenações do meio. O que eu escolhi as ordenações do meio? Porque as ordenações do meio, elas estiveram vigentes no Brasil. E aqui eu coloquei século XVI, mas na verdade não foi século XVI, foi século XV. Nós começamos a olhar a partir do século XV para ver o que é que existia documentado, que é uma documentação direta, como se a legislação estivesse falando uma história. Se eu preciso fazer uma legislação que fale de corrupção o tempo todo, eu estou dizendo que alguma coisa está acontecendo na minha sociedade. Então, a legislação, ou seja, é uma forma de você ter um contexto passado acerca daquilo que não aconteceu ou que, por uma escolha, deveria ser alterado. Eu trouxe alguns exemplos para vocês, né, não há tempo para passar tudo, mas para chamar a atenção para pontos que são pontos de investigação importantes dentro dessa dinâmica de se conceber sobre os costumes. Vou acelerar aqui. Costumes alimentares e poder. Nas ordenações de 1440, né, nós temos regras claras que definem quais iguarias os ricos homens podem comer, né, quais iguarias de carne, pescados, fidalgos e cidadãos podem jantar, né, ou cear, o que demonstra uma grande influência das normas religiosas na legislação civil, uma legislação específica que advertia fidalgos e cavaleiros que não roubassem galinhas. Não falavam nem animais, tudo muito casuístico. E esse negócio de legislação casuística, origem portuguesa, até hoje, na nossa forma, em vez de elaborar o direito. Vou passar aqui. Em 1569, nós temos as leis extravagantes e o repertório das ordenações, gatos e passadores. Esse crime de passagem, ele variava conforme a classe social do autor. O crime era sempre o mesmo. Se fosse um peão, a pena para ele era açoitamento curto, com baraço, pregão, né? Só coisa ruim. Decepamento de um pé, e degredo perpétuo, até perdimento do bem. Ao passo, se ele fosse escudeiro, um cavaleiro, perdimento de bens. Degredo, se ele fosse um fidalgo, né, filho de alguém, fidalgo, esse é o filho de alguém, né, ou alcaide de morte, né, o tipo de prefeito esmador, a pena é perdimento do exercício do cargo e outros direitos. Então, vejam vocês que a questão da alimentação era tão intrínseca no nosso processo humanizatório, nós percebemos a forma como o direito se apropriou de determinados costumes e fez com que esses costumes determinassem formas de poder ligadas a essa disciplina.
Outro ponto é uma conclusão, né, já relacionada às normas de ordem tributária, que o Estado ele sempre favoreceu a produção de alimentos, mas ele lançou mão, né, de uma severa política tributária, que chegou ao ponto de proibir que as pessoas fabricassem o próprio vinho, né, ou seja, aliás, elas podiam fabricar, mas elas não podiam vender o excedente, vamos dizer assim, né, numa economia privada. Elas deveriam passar por uma outra camada de controle para que o Estado pudesse arrecadar. Então, por isso vocês veem que a questão tributária ela é premente. Bom, uma vez que nós identificamos que existem relações de poder que permeiam os costumes alimentares, nós fomos para um outro lado. De que maneira esses costumes poderiam então se traduzir numa linguagem para favorecer a convivialidade? Se eu considero que todos estão numa mesa e que naquele momento nós vamos repartir, nós faremos uma atitude de uma hora apaziguamento, ninguém vai entrar numa mesa armada, muito pelo contrário. Os banquetes eles eram utilizados em várias situações nesse sentido para apaziguar as situações. Raptava a moça, então eles faziam um banquete para apaziguar as famílias. Tem que ser um banquete, por exemplo, do casamento, você vai então até, vamos dizer assim, sanar inimizades e por aí vai. Você tem uma questão de ordem política, que vamos colocar dentro de um mesmo espaço, que é um espaço de partilha, para que os ânimos fiquem um pouco mais serenos, né? Que é o que a convivialidade nos traz. Então, como é que esses costumes poderiam apontar chaves hermenêuticas para que nós consigamos avançar num período de tanta intolerância? Eu reputo o costume alimentar como um bom costume. Ele tem várias qualidades que podem ser exploradas para que você aproxime as pessoas. Eu estive em Bolonha na semana passada e vou compartilhar rapidamente uma experiência com uma performance que eu vi lá. Foram um grupo que chama-se Trocos, que tem um lema, né? A comida não é uma mercadoria. Eles então se sentaram à mesa, 10 pessoas de um lado, 10 pessoas de outro, e as pessoas da frente pegaram o alimento e repartiram, pegaram o alimento das pessoas que estavam sentadas desse lado e repartiram entre si, mas elas ficaram durante 20 minutos sem dizer uma palavra. Então elas realmente só comeram, elas só satisfizeram uma necessidade nutricional. E eu não estou falando disso, eu estou falando de outras dimensões, da dimensão do convívio, da dimensão da comercialidade, da dimensão da solidariedade, da dimensão de uma linguagem que possa tornar as pessoas mais humanas, reconhecendo a existência do outro, né, e reconhecendo esse outro. E, para finalizar, eu quero mostrar algumas seleções que eu fiz de arte visiva que demonstram, né, alguns momentos e algumas percepções, visões de mundo. Essa primeira aqui, ela é, né, do século XIV também, e mostra a vida no monastério. Então, vocês percebam o tipo dos alimentos, essa figura colorida que parece que está aqui, né? É uma figura que está oferecendo um vinho envenenado. Na verdade, isso faz parte de um críptico, que tem uma historinha, né? Os crípticos sempre contavam uma historinha e eles estão, então, vamos dizer assim, benzendo esse vinho para poder bebê-lo. Então, isso faz, a gente pode fazer uma analogia com os riscos alimentares. Os riscos alimentares sempre foram frequentes. E existia sempre uma relação entre a virtude e um comedimento à mesa. Então, aqui vocês vejam que essa mesa, ela é uma mesa mais comedida. Como sempre, a figura do alimento humano por natureza, que é o pão. Aqui nós já temos um outro momento, que é a antítese disso. Né? A gente tem um banquete, né, em que aparece Vênus ali, desnuda, inclusive, e que faz também um contraponto, né? A comida, ela é prazer. Então, hoje nós temos um fenômeno que é a gourmetização. Então, você não só você come, mas a comida precisa ser bonita. O prato é bonito, o prato é montado. Isso é um denota uma cultura, uma sofisticação. Isso faz com que determinados alimentos que antes tinham um papel, vamos dizer assim, marginal, né?
oratronópsico entre nós, uma comida típica de escravos. E aqui a gente tem já um momento de abundância, né? Que é o êmboli, que traz essa, que seria a dispensa, né? No século XVI. Então vejam vocês que a gente é um momento em que há uma necessidade em se guardar, uma possibilidade de se guardar um alimento. Esse alimento passa por determinados processos, que são processos tradicionais, estou vendo a Luciana do Lima ali, né? Que lida com esse, né? Com a certificação desse processo. Então, se mostra, vamos dizer assim, essa tensão entre o alimento que é cru e aquele que sofreu uma transformação, e como esse alimento ele é tratado, como ele, vamos dizer assim, como a fartura ela provoca um outro movimento, que é um movimento, vamos dizer assim, ascendente. Aqui, para finalizar, já caminhando para o fim, nós temos uma outra percepção, que é a reflexão sobre tudo que a gente consome, não só o alimento, como as ideias, as artes, na ideia uma percepção de que esse consumo nada mais é do que uma transformação. Então, os alimentos ganham um sentido novo, os rituais de comercialidade também têm um sentido, definem identidades. E aqui nós temos performances, como esse artista Navarro, que é um artista argentino, em que ele propõe que a sopa da artística dele seja ingerida pelas pessoas, e ele mesmo faz, e ele então vai colocando determinadas ideias ali dentro, segundo ele, que é um processo de transformação, né, que o consumo produz. Então, essa ideia de que o consumo faz conosco e o que, como devemos tratar os alimentos, também fazem parte, né, dessas últimas reflexões. Conclusão. Dentro dessa parte que já foi terminada, o que ficou bastante claro, eu ensino a pesquisa sobre normatividade agroalimentar, oferece desafios metodológicos pela pluralidade de camadas de análise. Isso significa que nós, as ciências humanas, precisamos começar com o pessoal da biologia, da agronomia e vice-versa. Acho que seria um jogo muito importante. A transversalidade dessas perspectivas e essa elevação em blocos, né, que emula a natureza, como eu estava dizendo, né, ou seja, sanidade vegetal, saúde animal, segurança alimentar, ela precisa ser vista de uma forma sistêmica, porque no centro de tudo, aglutinando tudo isso, nós temos um direito à alimentação. E essa legislação é complexa, ela é multinível, e essas perspectivas implicam questões nutricionais, simbólicas e culturais, mas que evidenciam, por sua vez, as chaves, né, para uma compreensão do fenômeno humano, principalmente nas possibilidades de linguagem, de diálogo que a convivialidade propicia. A convivialidade, a comercialidade e a solidariedade próprias da linguagem alimentar, elas expressam valores bem-fazeres dos costumes. A gente hoje está escutando muito esse papo de bom costume, mas o que é um bom costume? Esse é um bom costume. Esse é um bom costume. Tá? E define o eco, né, de uma determinada sociedade. Então, portanto, está muito além das vezes. Às vezes precisam de prestar mais atenção nesses fenômenos se elas quiserem realmente serem mais efetivas e mais legítimas. E isso é apenas o início, né, de uma pauta de pesquisa que é absolutamente transdisciplinar. Eu desejo a todos um bom apetite. Hoje, no nosso conclave de ideias, né?